Sem muita folga no orçamento, os consumidores vão às compras para presentear os pais, mas dizem que pretendem gastar pouco. Vocês vão comprar presente dia dos pais? Vai gastar mais ou menos quanto? Tá pensando? Uma média de R$100. Vou comprar na média de R$150. Eu tô juntando o dinheiro da mesada, né? Pra poder comprar. Pois é, cerca de 43% dos consumidores pretendem gastar menos este ano. Na faixa de R$50, se pelo menos você não gera dívida. 13% estão dispostos a comprar um presente mais caro. No máximo uns 300 por aí. Você vai gastar mais que ano passado? Provavelmente, agora eu tô trabalhando, então dá pra gastar um pouquinho mais. Dia dos pais é sempre assim. Pesquisar, olhar e ter cuidado para não se exceder diante de tantos apelos do marketing. É o que diz esse economista. Antes de decidir qual o presente, é muito melhor você decidir quanto você tem para comprar aquele presente, para que isso não venha a desequilibrar muito a renda mensal da sua família. Segundo a pesquisa realizada pelo Serviço de Proteção ao Crédito e Dirigentes Lojistas do Brasil, mais de 50% dos consumidores pretendem gastar cerca de R$ 125 para comprar o presente do Dia dos Pais, o que movimenta mais de 10,7 bilhões de reais na economia brasileira. E uma boa notícia, boa parte quer pagar à vista. 100 a R$ 200 é o suficiente. À vista, parcelado? À vista. A pesquisa aponta ainda que 25% das pessoas que pretendem comprar o presente estão com alguma dívida atrasada, enquanto que 21% já estão na lista de inadimplência. O mais prudente é que você não parcele. Se você só tem renda para comprar um presente de menor valor, então usa da criatividade, faz um cartão legal, né? Usa mais as chamadas lembrancinhas.